Ri. Vamos lá, Ri, ela chegou. Não, não quero ir lá. Como assim? Ela chegou do hospital, você tava esperando ela. Eu não quero ir lá. Eu tô muito triste. Por que, vida? Porque eu tô sentindo culpada, porque eu não tava no momento que ela se machucou. Mas você não teve culpa, vida. Você não tava lá porque foi com o seu. Você não. Não tinha como você adivinhar também. Mas mesmo assim, eu não tava lá no momento que ela quebrou. Eu não tava lá pra segurar a mão dela. Eu entendo, vida. Eu sei que você queria proteger ela, você queria ajudar ela. Mas, vida, a gente tem coisas que a gente não pode simplesmente adivinhar. As coisas acontecem. E com a Alice foi exatamente isso que aconteceu. Foi. Você não teve culpa, vida. Mas mesmo assim, eu não tava lá pra ajudar ela, pra segurar a mão dela. Ela é uma arma pra mim. E daí eu não tô lá pra ajudar ela. Daí isso é chato. Por isso você não quer ir lá? Tá, vamos lá ver ela. Você conversa com ela. Você vê ela, tadinha. Ela tá precisando da gente agora, Ri. Que ela deve estar triste, deve estar chateada também. Porque tudo o que aconteceu com ela é uma coisa meio grave. Ela foi atropelada, entendeu? E ela quebrou o pé. Ela tá precisando de mais que tudo do nosso apoio. Imagina, ela deve estar super desanimada por não poder andar, por não poder gravar direito do jeito que ela queria gravar. Mas é porque foi lá. Ela vai ficar brava comigo. Porque eu ajudei ela quando ela tava precisando de mim. Mas quem disse que ela vai ficar brava com você? Eu acho que ela vai ficar brava comigo, porque eu não tava ajudando ela. Porque eu tava na escola no dia que ela se machucou. Eu não tinha como sair de lá pra vir aqui, porque eu nem sabia que ela tinha se machucado. Tá, eu vou... Peraí, já volto. Fica aí, tá? Rapaziada, é o seguinte, porque eu não tô entendendo nada, eu vou explicar pra vocês. A Alice, ela, o motoboy passou por cima do pé dela e acabou quebrando o pé dela. Tá todo mundo muito preocupado. E a gente vai fazer o quê? A gente, quem não sabe, foi lá no hospital ver ela. Eu fui com o Lucas e o Negueba lá. E, inclusive, ela aproveitou e também tomou a vacina esses dias. Enfim, tô meio preocupado porque foi uma coisa meio grave. Mas o importante é que agora tá tudo bem. Parece que ela chegou no hospital já, tá com o pé enfaixado. Acho que ela colocou gesso, se eu não me engano. É, eu vou lá com a Riquelme. Só que eu tenho que tentar convencer ela aqui, porque ela não quer ir lá, porque ela tá se sentindo meio culpada por não estar no momento junto com a Alice. Ela queria estar lá pra ajudar, pra tentar salvar, quem sabe. A Alice, ela tá se sentindo meio culpada por causa disso. Eu vou tentar convencer ela. Assim eu convencer ela, eu volto a gravar aqui com vocês e eu tenho certeza que eu vou conseguir. E aí a gente acaba indo pra casa da Alice ver ela e eu vou gravar tudo aqui pra vocês, fechou? Vamos lá. E... Presta atenção, vou conversar sério com você, hein? Você sabe, você viu tudo que aconteceu com a Alice, você viu que ela se machucou feio, ela precisou colocar gesso no pé. Então, tipo, ela tá precisando mais que tudo de mim, mais que tudo de você. Ela tá precisando das pessoas que realmente amam ela. A gente não pode deixar ela na mão agora, a gente tem que ir lá ver ela. Eu sei que você tá se sentindo culpada, tá se sentindo triste, mas tenho certeza que se a gente for lá conversar com ela, vai ser coisa da sua cabeça, você vai perceber como ela não tá super de boa. Quando eu quebrei o braço, a Alice tava. Exatamente isso que eu tô falando. Mas tipo assim, quando você quebrou o braço, ela te deixou na mão? Não, ela foi lá, ficou com você, cuidou de você, ajudou você, entendeu? É, mas ela tava lá quando eu quebrei. Eu não tava lá quando ela quebrou a perna. Então eu tô me sentindo muito culpada por causa disso. Tá bom, então vamos lá conversar com ela, vem. Vamos conversar com ela, vamos tentar acalmar ela e ajudar ela. Ela vai ficar feliz de ver você, você sabe disso. Ela vai ficar triste e brava comigo, porque não tá malada. Não vai não, isso é coisa da sua cabeça, tá? Garanto, vai dar tudo certo, vai ficar tudo bem e vamos conversar com ela. Eu tenho certeza que ela vai ficar super feliz de ver você e de me ver, tá bom? Chegamos, né, Ri? Calma, relaxa. Vai dar tudo certo, tá? Confia. Ela deve, não sei onde ela tá, se ela tá deitada e tal. Vamos perguntar pra Belle. E aí, Betão? A Alice tá aí? Tá lá no quarto lá. Tá, vamos lá então, Ri. Ah, apareceu, Margarida? A Alice tava achando que ia chegar, você ia estar aqui esperando ela. É, foi exatamente isso que eu falei pra ela. Tá no quarto, vai lá ver ela. Me desculpa, não tava aqui quando você se machucou. Mas não tem importância, mãe. Mas você teria interesse no USB?
O que que foi? Dá um abraço nela. Oh, que bonitinhas. Que bonitinhas. E aí, Elis, como é que você tá, meu amor? Eu tô bem. Melhorou o pezinho? Deixa eu ver. Nossa. Que cagada, hein? Pô, já assina. Um monte de gente já assinou já, né? Não deu nem o tempo de voltar do hospital, um monte de gente já assinou. O que você tá assinando aí? Deixa eu ver. Riquele. Eu também quero assinar. Então assina. Deixa eu assinar. Tá aí, ó. Fazer. O Bruno e o Lucas assinou também. Cadê? Ó, o Bruno aqui, ó. Faz isso. E o Lucas faz isso daqui, ó. Liga ali, tá, Lucas? Deixa eu fazer o meu agora. O que é isso? Peraí. Oxi, o que é isso, Jéssica? Peraí, calma. Uma fumaça. Uma árvore. Escorregador. Um coqueiro. É um coqueiro, será? Eu acho que é. Que parece. Parece mesmo. Do céu. É um coqueiro. Ah, tá. Você acertou. Ah, ficou bonito. Gostei. Ficou bonito. Ficou legal. Vocês gostaram? Eu vou fazer outra coisa. Segura aqui. Espera aí, eu vou escrever meu nome só também. Enquanto isso, eu vou fazer um negócio pra colar no... E a Isabelle tava no chão. Que é isso? Cadê? Onde é que tava o lipidinte? Olha, meu Deus. O que aconteceu? Parece que... sei lá, alguém levou... Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ok, Gabriel. Moeu meu batom novo. Só porque ele tem 2 anos, você acha que estava no direito de quebrar. Olha, meu Deus do céu. Eu acho que tava lipidinho. Eu acho que ela quis cortar o pé. É. Igual da Jesus. Andar de manca. É, fica igual a Alice. Duas mancas. Olha lá o vidro aqui, ó. Tava em cima. Nossa. Nem vem cá, nem percebe. Gente, parece chão. Que agonia que dá, né? Rapaziada, ó. Limpinho. Aí limpou tudo certinho. Neles. Agora tá tudo limpinho já. Enfim, agora dê um abraço direito nela. Fale as saudades que você estava. Melhor prima. Te amo, Riquele. Que fofinha. Que fofinha você, não? É isso então, rapaziada. O vídeo. Deixa, né? O like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho da notificação e é isso. Eu achei que ia ser um reencontro legal, mas aí que ele ficou com... Nossa, é tudo culpa minha. Nossa, tava um terremoto na China, culpa minha que não estava lá para proteger a população.